Meu, eu tenho que entregar mais uma encomenda aqui de alguém que tá, a viajar, então tem que fazer rápido, 17 horas, 17h39. Vamos ver um táxi aqui. Até na cheira, conhece, né? Cheiro, eu podia fazer rápido, tem alguém lá. Qualquer coisa a gente vamos falar. Não, já até essa noite vamos estar a discutir daqui a pouco. Tá, né? E aí pessoal, como é que vocês estão? Eu estou perfeito. Para quem me acompanha sabe que eu estou de viagem marcada para o Brasil. E no último vídeo eu anunciei lá que aceitaram o meu visto para o Brasil. E agora a única coisa que está entre eu e a viagem é só o tempo, né? Esperar chegar a data e a gente embarcar. Mas enquanto essa data não chega, o que a gente vai fazer? Vai fazer mais dinheiro. Não que eu não tenha dinheiro para a viagem, mas a ideia é quanto mais, melhor. Então, tenho aqui alguns produtos que eu importei da China. Tem aqui alguns microfones, pulseira inteligente, tem também o relógio inteligente, tem também essas maquininhas aqui. E tem alguns outros produtos, tem essas bolsas femininas aqui, que eu mandei vir também tudo da China. Então, fiz alguns anúncios no Facebook Ads e vou sair agora para fazer a entrega. Vou ter que fazer a entrega agora e vou levar alguns produtos a mais para tentar passar por alguns lugares, tipo salão de barbearia, sei lá, lugares onde tem pessoas para tentar vender alguns produtos. E tem produto aqui de mais de 5 mil reais, né? Porque, por exemplo, a maquininha lá eu mandei vir 50 unidades e o resto dos produtos eu mandei vir 10 unidades cada. E espero que até lá eu consiga vender tudo ou aquilo que restar a gente deixa para alguém terminar de vender. E, meu, torçam por mim aí, a gente consiga vender muito para poder aumentar aí o nosso dinheiro para essa viagem. Vamos a isso. Nesse momento eu estava a caminho do centro da cidade onde ia fazer a primeira entrega. Pena que não consegui gravar o momento da entrega, mas o cliente levou um relógio inteligente que custa 1.550 meticais. De seguida, parti logo para o segundo cliente que também levou o mesmo relógio, pagando também 1.550 meticais, que numa conversão para o real, de acordo com o câmbio do dia, era 120,91 centavos de reais. Já o terceiro cliente decidiu receber a sua entrega em um lugar próximo à minha casa. Assim foi mais fácil para mim, né? E mais uma vez escolheram o relógio inteligente. Se eu soubesse, traria mais quantidade de relógio inteligente ao invés daquela maquininha lá que eu comprei 50, mano. 50. E no primeiro dia não vendeu nenhuma, mano. Nenhuma. Espero eu que nos próximos dias venda bastante. Depois de entregar a encomenda, nesse caso o relógio inteligente, era a hora da quarta entrega. Cheguei, dei de cara com o cliente, mas tinha que ligar primeiro para confirmar. E dessa vez foi um par de microfones que custa 1.050 meticais, uma coisa de 81,91 reais. Meu, já conseguimos vender 4 produtos e tenho que levar mais um produto que eu não tenho aqui na minha pasta. Não sei porquê, mano, eu não tenho aqui na pasta, então tenho que levar para ir entregar de novo. E bora nessa. Meu, eu tenho que entregar mais uma encomenda aqui de alguém que tá a viajar, então tem que fazer rápido, 17 horas, mano. 17h39. Meu, sei lá. Vamos ver um táxi aqui. Vamos chamar um táxi aí. Mais uma encomenda, a última do dia.
vamos deixar aqui aquela encomenda que eu queria entregar naquela hora, tipo, que eu tinha que levar. A pessoa desistiu, mano. Porque a pessoa aqui, tipo, paga na hora, né? Paga na hora que eu tiver a entregar, não antes de receber. Então é muito fácil de alguém desistir de uma encomenda. Vamos ver aqui, tem um táxi moto, vamos pegar aqui para a gente poder ir entregar. Tentar fazer rápido. Até na cheira, conhece, né? Chefe, eu podia fazer rápido. Tem alguém lá. Cheguei no local da entrega, era o mesmo cliente voltando para casa no final do dia e queria mais um microfone, mais um par nesse caso. O que eu faço aqui? Eu estava de chave. Quanto, quanto? 8406. Daí, mano. Então, qualquer coisa, a gente vai falar. Não, já até essa noite, vamos estar a discutir daqui a pouco. Tá, né? Acabo de chegar em casa, consegui fazer aqui algumas vendas, acho que deu para fazer uns 500 reais mais ou menos, pelas contas, né? Foram 3 relógios inteligentes e 2 microfones, é isso, 3 relógios inteligentes e 2 microfones. Foi um dia meio que produtivo, gostei, sendo o primeiro dia, né, de entregas aqui. Gostei bastante. Vamos ver aqui. Eu tinha levado alguns produtos a mais para poder passar por alguns lugares e poder fazer aí um marketing para ver se as pessoas poderiam comprar. E não consegui por causa da correria, né? Não consegui. Então esse foi meu domingão bem corrido, fazendo entregas, fazendo mais dinheiro aí para nossa viagem para o Brasil. E fiquem atentos a mais vídeos, porque eu vou gravar tudo o que eu estiver a fazer em relação à viagem. Eu vou mostrar para vocês tudo, tudinho. Como eu tinha falado antes, para viajar só falta esperar a data, porque já está tudo marcado, só estamos à espera da data. Enquanto isso, fazer mais um pouco de dinheiro não é mal, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber todos os nossos próximos vídeos e fazer parte dessa família. Até o próximo vídeo. Fui!